Vem cá, garotinho. Vem cá. Venha. Puxa. Vem, garoto. E aí, galera. Mais um tucuninho. Pelinho. Só foi mudar isso, né? Vou ter a boraca. Uma boravinha. Tá bonitão. Calma, cabra. Galera, tá bonitão aí, cara. Show de bola, viu? Ô, grosso, venha. Vem cá, garotinho. Ô, show. Ô, vem. Aí, galera, olha que show! Que show, galera! Vem cá, garoto! Show de bola, galera! Na Ina, chegou na Ina. É o tucuninho. Calma, parece que não me ferrar, filha. E aí, galera, tucuninha. Aí ela tá vindo bem em cima, ela não afunda muito não. É, ela vem em cima, é. A bicha tá vindo na textura mesmo, três ataques, isso foi o mesmo. Aquela patinha vindo. Opa, que puxada bonita. Vem cá, garotinho, agora foi bonita, eu gostei. Agora me empolgou, agora eu fiquei alegre. Olha. Fiquei, galera, mas é bruto. Tirei a quizomba de Wagner. É uma alegria quando o cara pega um peixe, né, meu irmão? Olha, foi, caiu dentro. Peraí, não vai sair não, pai. Aí, galera, tava o... Aí, galera, o cara disse que tinha um peixinho ali, pegou mesmo, ó. Na T10 dele, ó. É a T10 dele. Rapaz, não é só esse peixe. Cadê os peixes, rapaz? Olha, ô grosso, venha, errei, venha, eita ferrada bonita, galera, vem esperar, aí, olha, um amarelinho gostosinho, venha. Aí, galera, amarelinho.